se posiciona pra tomar, se posiciona pra tomar, se posiciona pra tomar, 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 movimenta a bunda do jeito que nós manda, movimenta a bunda do jeito que nós manda, agachando começa a sentar, agachando começa a sentar, agachando começa a sentar, quando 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 manda, agachando começa a sentar, agachando começa a sentar, agachando começa a sentar, quero ver pegar porra, DJ Mortão, bota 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 pra barulhar. Que tá no toque pra elas vim rebolar. O Rafa do outro lado, mandando pra ela quicar. Agacha, Nicum, agacha, Nicum, agacha, Nicum, começa a sentar. Agacha, Nicum, agacha, Nicum, agacha, Nicum, começa a sentar. Quando o mortal mandar, agacha, Nicum, começa a sentar. Agacha, Nicum, começa a sentar. Agacha, Nicum, começa a sentar. Quando o mortal mandar. Se posiciona pra tomar, se posiciona pra tomar, se posiciona pra tomar. Pra tomar, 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 movimenta a bunda do jeito que nós manda, movimenta a bunda do jeito que nós manda, agachando começa a sentar, agachando começa a sentar, agachando começa a sentar, quando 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 manda, agachando começa a sentar, agachando começa a sentar, agachando começa a sentar, quero ver pegar porra, DJ Mortão, bota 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 pra barulhar. Que tá no toque pra elas vim rebolar. O Rafa do outro lado, mandando pra ela quicar. Agacha, Nicum, agacha, Nicum, agacha, Nicum, começa a sentar. Agacha, Nicum, agacha, Nicum, agacha, Nicum, começa a sentar. Quando o mortal mandar, agacha, Nicum, começa a sentar. Agacha, Nicum, começa a sentar. Agacha, Nicum, começa a sentar. Quando o mortal mandar.